O projeto de extensão Aprendendo Robótica na Escola, uma abordagem usando a metodologia ABP, nasceu de uma parceria firmada entre o Instituto Federal do Espírito Santo, Campos Linhares, representado pelo seu grupo de estudos em automação e robótica, o GIER, e a Secretaria Estadual de Educação do Espírito Santo, representada pela Escola Estadual de Ensino Fundamental José de Caldas Brito. O principal objetivo do projeto é promover a difusão de conhecimentos em robótica entre os alunos das escolas públicas através do uso de tecnologias vinculadas à economia 4.0 e de metodologias ativas de ensino e aprendizagem. Mas se tiver uma fissura, ela também passa melhor. Geralmente. Para isso, ao longo dos seus 24 meses de duração, a equipe de execução do projeto, que é formada por servidores e alunos do IFES e professoras da rede estadual, atuará no desenvolvimento e na aplicação de ferramentas didáticas de apoio ao ensino de robótica. Entre janeiro e junho de 2021, os esforços da equipe executora se concentraram na produção do material didático de um curso de extensão intitulado Aprendendo Robótica em Casa. Trata-se de um curso com carga horária de 24 horas e seu material didático foi todo produzido na forma de videoaulas, que ficam organizadas junto ao restante do material do curso em um ambiente virtual de aprendizagem. Olá, meu nome é Lucas Vago, eu sou professor do IFES Campos Linhares e coordenador desse projeto. Meu nome é Jônio Cirilo, sou aluno de Engenharia de Controle e Automação aqui no IFES Campos Linhares e nesse projeto aqui eu atuo como instrutor. Meu nome é Matheus, eu sou estudante do curso de Engenharia de Controle e Automação do IFES Campos Linhares e atuo como instrutor desse projeto. O meu nome é Vinícius, eu sou estudante de Engenharia de Controle e Automação do IFES Campos Linhares e atuo como instrutor desse projeto. Meu nome é Ricardo Radara, eu sou aluno do curso de Técnico de Automação Industrial, integrado ao IFES Campos Linhares, e eu vou estar atuando como monitor neste projeto. Eu sou a professora Sirlene e trabalho na Escola José de Caldas Brito e sou uma das multiplicadoras do projeto de robótica na nossa escola. Falar desse projeto aqui pra gente nos enche o coração de muita alegria, porque é algo que a gente vem sonhando há muitos anos. Apesar de ser uma parceria que já dura desde 2014, é um projeto que veio no momento certo, na hora certa, onde a gente possa estar atendendo os nossos alunos talentosos na área da robótica, da exata, né? Porque a gente sabe que é um projeto de um amplo leque, onde o aluno ele pode percorrer diversos caminhos. Então, vale também ressaltar que essa equipe que está conosco hoje, né? Tanto por parte de coordenação, por parte de monitoria, por parte de professores que executam o curso juntamente com os nossos alunos, podemos dizer que é uma equipe ímpar. Então, diante de tudo isso que vem acontecendo aqui, nós queremos deixar aqui o nosso agradecimento especial e dizer que ainda muitas coisas, muitas parcerias a gente espera por vir. E o IFES é só um sonho concretizado. Sou Andréia, professora da escola José de Caldas Brito, parceira do projeto e multiplicadora. Esse projeto, nós temos a parceria com o IFES e é um prazer estar trabalhando com eles. Uma equipe maravilhosa de pessoas muito competentes. Estamos escrevendo e fazendo acontecer na nossa escola. Os nossos alunos têm assim, tido um desenvolvimento muito grande nessa área de programação, mesmo sendo uma programação inicial. Então, nós só temos a agradecer a toda a equipe, a todo o projeto que tem sido desenvolvido aqui na nossa escola. Meu nome é Marco e estudo na Escola José de Caldas. Fiz parte da primeira turma do curso de robótica. E sobre isso, eu achei muito legal a dinâmica de você controlar um robô, porque ele pode abrir, sim, de fato, caminhos para outras áreas que são interessantes até, tipo programação ou engenharia. E eu gostei muito desse curso, adorei, de fato, né? Conhecer pessoas novas, o robôzinho também é muito legal, controlar ele, porque ele simula muito bem a vida real, né? Ele consegue desviar de obstáculos, ele consegue distinguir cores, se você colocar o sensor certo, claro, na programação. Mas, resumindo, eu gostei muito desse curso e se eu pudesse, eu faria outro.